Salve aventureiros, ligado no YouTube, beleza? O negócio é o seguinte, eu tô recebendo hoje 6 amigos para uma grande pescaria nos rios de Manaus, da Amazonas, Brasil. Beleza? Vou agora pro aeroporto receber eles lá. A equipe do Tony todinha. Vamos lá, meu amigo. Vamos fazer o que nós prometemos aqui, entendeu? Beleza? Já eu volto aí com mais imagem. Dá imagens pra mim, dá imagens. Aqui é a Amazônia. Lindo. Aí a galera, meus amigos aqui, a Amazônia. Aqui só pra gente dar uma reforçadinha no estômago. Aventureiros ligados no canal, beleza? Estamos aqui na cidade de Silves, Amazonas, Brasil. Chegamos de barco, dá 365 km de carro. Não filmei muita viagem porque tava de noite já. Naquele pontinho lá é onde a gente chegou com o carro. A gente chegou no barco, estamos no barco grande, estamos pescando, pesca esportiva. Trouxemos 6 amigos aí pra maravilhar desse lugar que é maravilhoso. Lugar tranquilo. A gente não tá na cidade, a gente tá no barco longe. Eu vim buscar gelo porque o gelo acabou. E o pessoal já estão lá pescando já. É isso aí. Mais informação eu trago pra vocês, já sabe. Quer pescar? Vem com o monstro, é nós. Foi. Pode pegar um negro. Vai, Rubinho. Pega o bicho, Rubinho. Deixa de ser frouxo, Rubinho. Ah, eu vou te ver. Eu vim de São Paulo, não vim pra brincar, não. Aqui pega, velho. Cadê o Tunico, pelo amor de Deus? Tá aí, ó. Pequeno. Pequeno, tá bom. Só diversão. Joga aqui pra tirar pra ti. Joga aqui pra tirar pra ti. Olha aí, é o Paquinha. Vai. Puxa, puxa, puxa. Pegou, Vitelão. Puxa, aê. Isso. Pega o peixe aí, ó. Tá vendo? Mostra pra cá. Olha pra cá. Isso. Não segura no peixe, não. Só aí mesmo. Tá vendo? Tá, é assim mesmo. Vai, papai. Vai o Rubinho barriquelo. Esse, ó, o Rubinho. Esse é maiorzinho. Vai, papai. Ficou feio. Esse é maiorzinho. Aí é maiorzinho, mas ó. É barqueiro. Vai lá na ponta do barril que tem mais. É nós, esqueroses. Olha ali, meu cavalo. Bom dia, bom dia. Mamá Evelyn ali achou engarrachado um jacarezinho. Agora nós tá indo soltar, né, Mamá Evelyn? É. O jacari que tinga. Passa a mão aí, filho. Aí, ó. Um jacarezinho. Ele tava, ficou preso ali, nós engarrachamos o bichinho, que é pra soltar ele longe, que a gente tá pra ali, ó. Mas não é bom ele ficar lá, não, né? Alguma coisa pode acontecer com o bichinho aí. Matar ele, ele morrer. Segura. É. Mais forte um pouquinho. Entendeu? Aí, ó. Pode ficar seguro aqui. Aí tu olha pra mim e sorri. Sorri, vai, sorri. Sorri. É isso, sorri. Aí, ó. Tá vendo? Respirando. É, respirando. Já posso soltar. Pronto. Aí eu faço um monte de foto. É, vamos mais pra ali, minha filha. Ali é melhor, ali pra soltar ele. Eita, mas tem peixe aqui, viu, mano? Ontem a Mamãe foi ali, nós pegou 10, não foi, minha filha? Jacarezinho. Avião. Vai, nego. Ele vai dar uma carreira. Vai dar uma carreira, quer ver? Vai, neguito. Leva ele lá. Vai, chuchuzito. Vai, chuchuzito. Tá vendo a água aí agora?
Enche o chuchuzito. Aí, aí. Deixa ele ver. Tchau. Olha aqui, uma ramaia baixou. Mas aqui tem, né, Maia? O que é isso? É um socão, um mergulhão, meu filho. Ô, oh, me tá machucado. Na perna? Tá machucado a perna, ó. Ô, oh, coitadinho. Machucado a perna dele. Viu? Vou ter que chegar mais perto. Machucado a perninha dele. Vem cá, neguita. Acho que tá machucado a perna dele, né, gente? Tá quebrada a perna dele. Fica aí, filho. Tá filmando, galera, aí? Ó, o Leonel. Boa, Jacaré. Tá na cidade de Ponte Alto. Soltando. O Brandi já tá pronto pra trabalhar. Vamos tá trabalhar, aí. Gente. Tá bora. Trabalhar. Falei trabalhar, vou ter que me arrepia. Quase eu peguei também, hein? Ia ser dupla, hein? Segura. Segura. Puxa pra cá. Vamos pegar ele. Fica, não. Não, é do Tony, é do Tony. Não, cara. Aê! Pensando o quê, rapaz? Aqui é o Toninho, rapaz. É, cara, aqui não. Aqui não compra peixe, não. Ai, que gostoso, hein, cara? Hã? Nossa. Vem com o monstro. Ah, hein? Aqui é seu Jurandir, hein? Mais um aqui da Amazônia, Monte, hein? De Monte Alto, direto pro rio Urubu, Jurandir, Amazonas. De Monte Alto. É, ó, aqui, vovô. Ó. Preparado para mais um dia de pesca aqui no Manaus, em Silves. Nós estamos a 320 quilômetros de Manaus. Uma natureza total, uma coisa maravilhosa. É um lugar abençoado por Deus. Estamos aí pescando e vamos pegar uns piterol aqui hoje. Maravilha, moçada. Pena que está acabando. Aqui não devia acabar esse eternidade. Pode ser o que for, mano. Ah, não sei o que é. Traíra é boa. É, trairinha. Trairinha, tá bom. Vixe, a quarta que eu pego já hoje. Olha lá, outro lá. Opa, duplinha. Aqui não é falsidade, não. Que pega aqui. Mesmo, olha lá, o parceiro. Ih, Marcinho, poxa. Tem tempo de tirar. Pegou o casal. Olha, outra traíra bonita. Me empolguei agora, hein? Ei, tá bom, mas tá aqui, tá na... Escapou! Olha lá aqui, olha aí, ó. Dá mão. Quase 2 quilos. Tá não, Leandro? Rubinho, não? É, irmão, nós viemos de Monte Alto, estado de São Paulo, na pesca do Tucunaré. Isso, já pegou. Passa é maior, vai. Aí, garoto. Vem cá, menino! Ei, Tucunarézinho bonito, ó. Aê! Não é também. Ah, é o Tucunaré, né? Não, aqui tem pescador, garoto! Começo de muito! Vai falar que tá vivo, hein? Isso aí, garoto! Mais um! Aí, aê! Aê. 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 Atrás do outro, meus companheiros! Aê, Zezinho, pro você! Vou ter que abrir uma cerveja pra comemorar. Aí, Leandro, tira aí, meu amigo Leandro. Que pega, velho! Aqui pega vocês aí, pessoal, que tá vendo a filmagem. Quantos peixes vocês já viram tirando? Aqui pega. Ó, oh, Tucunarézão. Tucunarézão. Ó, bonito, hein? Bonito. Oh. É nóis. É. Aí, irmão. Aí que é? Gustavo, meu filho. Olha aqui, filho. Pai pega mesmo. E ó, não dá moleza, não. Valeu, pessoal. Mais um aqui marcado. Pega aí! Soltar o bichinho, ó. Muito bom! Mais um bonito aí! É nós na fita! Olha só! Uhul! Ih! Vamos lá no trem!
Mais um aqui pra coleção aqui. Deixa eu descansar que é grande. Beleza, hein? Vamos tirar. Aê! Você é bonito mesmo, hein? Bonito. Aí, gente, ó. Estamos aqui, ó. Tá melhorando. Só faturando os peixes. Tá melhorando. Muito bom. Maravilha. Pescaria! Isso aqui é o Terribão! Terribão! Muito chibata, hein?